Grab the other kill. Oh fuck. Não, foi que ele fez, eles devem ver de se preocupar com ele. Aqui. Opa, pegando aqui. Estou morrendo minha estrela. Dano. Bom, dei pro Fane. Opa, já tá aqui, hein? Opa, sim. Sai nas prateleiras. O Mirage na vida. Derrubei a Mirage. Nossa, foi lindo agora. Sai nas costas dele, Paulo. Outro aqui. Foi pra lá. Nossa. Ah, pô, inferno. Vou pegar. Cara, tô usando o bagulho da loot. Deitei um. Deitei. Wingman. Ok. Deitei outro. Vai não. Wow. Deu bem, ó. Oh, caralho. Deu bem também. Certeza. Ah, fui. Deitei. Na vida. Deitei a life. É ruim.
Só deixou o chute. Whole squad.